O look do dia hoje, ele traz duas tendências super, super fortes. Gente, me digam o que é esta saia longa. Eu tô completamente apaixonada. É claro que ela é da Úrsula Beltrami. Eu sou uma apaixonada pelas peças da Úrsula, que tem essas estampas exclusivas. Então a gente veste assim, ó, verdadeiras obras de arte. E eu já fico imaginando essa saia longa, tá? No verão, com uma regatinha preta e uma rasteirinha, e eu acho que ela vai ficar maravilhosa. Então, olhem o que é essa saia com esse blusãozinho mais fininho, cropped, que é da Amy Officer, já é bem antigo meu. E essa é uma peça aqui, essa saia, que qualquer mulher de qualquer tipo físico pode usar. Então, aquelas que são mais magras, que são mais alongadas, podem botar com blusas bem justinhas, que fica lindo, com cacharel, fica maravilhoso. Ou então, se a gente é um pouco mais cheinha, dá para botar com aqueles blusões compridões, que ela fica incrível também, com coturnos. Olha, essa saia aqui, vou dizer para vocês, ela não sai nunca mais do meu guarda-roupa até o fim da minha vida. Uma outra tendência super forte que eu estou usando hoje são os elos, que voltaram assim com toda a força. Então, eu coloquei pulseiras e coloquei esse colar de elos. E pasmem, gente, isso aqui era ainda do tempo da minha loja. Imaginem quanto tempo tem, não é? Então, eram peças boas, de excelente qualidade e que duram muito tempo, se bem cuidadas, não é? Eu compus com a saia, como tá friozinho hoje, esse é tipo um blazerzinho, tá? E ele é bem acinturado, bem estruturadinho, mas eu poderia também usar uma jaqueta de couro, que ia ficar super bacana, ou um tricô bem legal, tá? A jaqueta de couro ia dar assim aquela coisa mais rocker, e eu adorei assim. O meu cabelo, quem cuidou foi a Dani Villes, tá? Que cada dia, ó, tá mais brilhoso, mais nutrido, porque a Dani é maravilhosa em cronograma capilar, ela faz um trabalho incrível. E a make fui eu que fiz, porque eu que me maquio. Tá, um bom dia para todo mundo e vamos então às gravações.